o Rodrigo chega com o Destino Cultural. Olá, boa tarde. Está começando o Destino Cultural. Está em exibição nos cinemas o filme Sem Ar. O longa é uma experiência claustrofóbica e acompanha o dia na vida de duas irmãs que decidem fazer o mergulho, uma prática comum para as duas, em um lugar remoto. Uma delas fica presa em uma rocha e, sem poder se mover, ficará totalmente dependente e terá que lutar por sua vida enquanto lida com um nível perigosamente baixo de oxigênio e a baixa temperatura. Sem Ar. E nesse domingo, às 8 horas da noite, terá show com a dupla Gian e Giovanni no Recinto de Exposições em Urupês. Show em homenagem ao aniversário da cidade com entrada gratuita. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar nada do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonada. Recebi o convite do seu casamento. No dia 27 de setembro, na quarta-feira, começa a Expo Rio Preto. Terá a tradicional exposição de animais, com julgamentos de raças, leilões, feira de negócio e entretenimento para toda a família. E o inédito Intertec Agro. A entrada e o estacionamento são gratuitos. E se você gosta de livros, pode participar dos encontros literários do projeto Bora Falar de Livro, promovido pela Casa de Criar por meio da Lei Nelson Seixas. Os encontros são na Biblioteca Municipal aqui de São José do Rio Preto. Informações no Instagram da poeta especialista em literatura, Carolina Manzato. E em Olímpia estão abertas as inscrições da Estação da Música Vadão Marques para aulas gratuitas de piano, violão, percussão e iniciação musical com flauta e canto coral. Os interessados podem se inscrever até o dia 29 de setembro na sede da escola, que fica na rua Coronel José Medeiros. Outras informações no Facebook, que está aparecendo aqui embaixo. E nesse domingo, às 4 horas da tarde, no SESI aqui de Rio Preto, terá a apresentação do duo Giagini Jacob A Rigor. A proposta do duo é realizar uma amostragem musical dos principais períodos da história, desde a música instrumental brasileira a diversas vertentes da música produzida pelo mundo afora. E hoje, às 8 horas da noite, no SESI de Presidente Prudente, será exibido o espetáculo Rubber Soul Beatles. O espetáculo recria os 8 anos de atividade de uma das maiores bandas de todos os tempos, os Beatles. Passando por toda a carreira do quarteto de Liverpool em ordem cronológica, e conta com figurinos e instrumentos iguais ao que eles usavam. Don't let me down. E a nossa sugestão de livro é A Melodia Feroz. Kate e Auguste vivem em lados opostos de uma cidade dividida entre norte e sul, onde a violência começou a gerar verdadeiros monstros. Eles são filhos dos líderes desses territórios inimigos. Kate sonha em ser tão cruel e impiedosa quanto o pai, e Auguste prefere ser bondoso como o pai. Quando Kate volta à cidade depois de um longo período, Auguste recebe a missão de ficar de olho nela, disfarçado de um garoto comum. E a nossa dica de filme para você assistir em casa é Animais Fantásticos e Onde Habitam. No filme de 2016, o excêntrico magizoologista Newt chega à cidade de Nova York levando com muito zelo sua preciosa maleta. Um objeto mágico onde ele carrega fantásticos animais do mundo da magia que coletou durante as suas viagens. Em meio à comunidade bruxa norte-americana, que teme muito mais a exposição aos trouxas do que os seus colegas ingleses, Newt precisará usar todas as suas habilidades e conhecimentos para capturar uma variedade de criaturas que acabam fugindo. Anything edible in there? No. Any livestock? No. Welcome to New York. Espero que você tenha gostado das dicas de hoje e até semana que vem.